Oi, amores, tudo bem com vocês? Vocês me pediram e cá estou eu para mostrar para vocês um tutorial de maquiagem para adolescentes e crianças. Gente, eu decidi fazer uma maquiagem bem simples, bem baratinha, usando apenas produtos nacionais, porque eu sei que adolescente e a criançada não tem grana no bolso, dificilmente consegue roubar sem uma maquiagenzinha da mãe, da tia, da prima, do sobrinho, enfim. Eu separei alguns produtinhos aqui que, na sua maioria, são da Vult. Eu vou mostrando pra vocês no decorrer do vídeo. E chega de conversinha e vem comigo pra mais uma maquiagem. Gente, um recadinho antes de começar essa maquiagem. Não estranhem aqui com o meu olho. Tem um machucadinho aqui, ó. Deixa eu tentar mostrar pra vocês, ó. Nem vou mostrar muito porque é meio agoniante. O que a pessoa aqui fez? Eu bati o rímel, gente, no meu olho. Eu marquei um oftalmo pra ir essa semana. Mas, inclusive, é um recadinho aí pras meninas terem cuidado na hora de aplicar rímel pra não acontecer isso que aconteceu comigo, né? Eu espero que isso saia logo. Enfim, eu vou no oftalmo essa semana e logo, logo tudo vai estar resolvido. Eu vou começar aplicando o corretivo. Esse corretivo aqui é o Naked Skin da Ruby Rose. A minha cor é o L2. Eu vou aplicar ele em toda a minha pálpebra móvel e fixa. Pronto, apliquei o corretivo aqui em toda a pálpebra móvel e fixa. E vou espalhar aqui com uma esponjinha, dando batidinhas. Esse corretivo, gente, ele vai ajudar a fixar mais a sombra, tá? Pronto. Se vocês não tiverem uma esponjinha assim, pode ser com pincel, com dedo, enfim. Eu vou usar nessa maquiagem essa paletinha linda aqui em tons roxinhos da Vult. Essa aqui é a cor 4 Romance. Gente, essa paletinha é a coisa mais fofa. Eu vou usar a princípio esses dois tons aqui, esse mais clarinho e esse um pouquinho mais forte. E vou começar a esfumar com o mais clarinho e demarcar aqui o meu côncavo, tá? Eu vou usar um pincelzinho assim, ó, fofinho de esfumar. Pode ser qualquer pincel fofinho que você tem aí. E vou começar a esfumar aqui o meu côncavo. Pronto, côncavo demarcado. É um rosinha bem clarinho, mas ele aparece. E ele aparece por causa do corretivo, viu, gente? O corretivo, ele realça ainda mais o tom da sombra. Agora eu vou preencher aqui meu cantinho externo com o mesmo pincel, usando esse roxinho aqui intermediário. Pronto, já escureci aqui o cantinho externo e olha que bonitinho que fica, gente, fica muito delicada essa sombrinha assim roxinha. Agora, o que, que a gente vai fazer? A gente vai voltar com o corretivo, o mesmo que a gente aplicou no começo da maquiagem, e vai aplicar aqui no comecinho da pálpebra móvel até mais ou menos a metade do olho. Com os próprios dedos, a gente vai espalhar esse corretivo até a metadezinha aqui mais ou menos do olho. Em cima desse corretivo, eu vou aplicar essa pastinha aqui da Contém 1 grama, que é só um fixador assim de pigmento, que a gente vai aplicar um pigmento ali de brilhozinho em cima desse corretivo que a gente acabou de aplicar. Eu vou usar essas asinhas de borboleta aqui da Bitarra, que é a coisa mais fofa, super delicadinho. Essa aqui é a asa de borboleta número 78. Ó, não sei se vocês conseguem perceber aí, ela tem um brilhozinho assim, levemente roxinho. Eu vou abrir essa asinha de borboleta e eu vou aplicar com os dedos mesmo, em cima desse fixador que a gente acabou de passar. Só, lindezas, como que fica bem bonitinho. Vocês conseguem ver o brilhozinho? É um brilho bem fofinho, bem discreto. Gente, olhem só, depois de ter aplicado até a metade dos olhos essa asinha de borboleta, com o dedinho sujo mesmo, a gente dá batidinhas aqui, ó,
em cima dessa sombra roxinha e deixa ficar sujinho, sabe assim? Por quê? Pra não deixar aquela marcação, sabe? Do esfumado pro brilho. Que aí fica uma coisa assim bem mais natural, tá vendo? Não fica aquela marcação grotesca. Uma aproximada aqui pra vocês verem o brilhozinho. É um brilho muito fofo, gente. É a coisa mais linda, vocês estão vendo? Agora a gente vai fazer os cílios inferiores. Gente, nos cílios inferiores eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou primeiro aplicar o corretivo, como se eu estivesse aplicando o corretivo nas olheiras. E vou começar a esfumar aqui nos cílios inferiores com o primeiro tom roxinho mais clarinho e um pincelzinho assim, caneta, aqueles bem pequenininhos de esfumar. Pronto! Cílios inferiores demarcados. Eu usei só o tonzinho claro, gente, pra não deixar aquele aspecto mesmo de soco no olho, sabe? Agora eu vou pegar esse tom bem escurão aqui e um pincelzinho bem fininho, assim, chanfradinho. E vou fazer um delineado aqui como se fosse um delineador preto, ó. Bem rente aos cílios. Fica uma marcaçãozinha assim bem sutil, tá vendo? Bem pequenininha, bem fininha, bem discreta. Só falta máscara de cílios. Gente, eu já fiz a aplicação aqui da máscara de cílios. Eu dei uma cortada aí pra vocês porque eu tava passando com muito cuidado por causa do machucado do meu olho. E agora só um detalhezinho assim pra finalizar. Eu vou aplicar aqui o lápis da Vult pra iluminar a sobrancelha. Então eu vou aplicar ele aqui embaixo. Vou aplicar também aqui na linha d'água. Ficou uma coisa assim, meio unicórnio. Ficou a coisa mais linda, gente. Eu amei essa maquiagem. Olhem só que bonitinha. Amei. Agora eu vou finalizar a pele e já volto pra mostrar a maquiagem completa pra vocês. Voltei, gente! Esse é o resultado da maquiagem. Olhem só a coisinha mais fofa, mais delicada. Eu fiz a minha pele usando a base da Vult. Essa aqui é efeito matte, aquela primeirona mesmo. Fiz o contorno aqui com aquele bronzer iluminador também da Vult. Esse aqui é a cor número 1. E usei o mosaico também da Vult. Esse aqui é o blush compacto mosaico. E de iluminador eu usei o da Tracta, aquele fininho lá, super famoso. Nos lábios, gente, eu usei esse batomzinho aqui da Pop Feel lá da China, que eu já fiz resenha pra vocês aqui no canal. Essa aqui é a cor LA09, que é um nude, assim, bem sutilzinho também. E o resultado é esse, gente. Eu achei que foi super bonitinho, eu gostei muito do resultado. Eu espero que vocês tenham gostado dessa maquiagem. Se você gostou, não se esqueça de avaliar aqui embaixo clicando em gostei, e se inscrever aqui no canal, comentem aqui o que vocês acharam, me acompanhem também em todas as redes sociais. Um beijo grande pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!